tem gente de valor. Além de ser honesto, também são trabalhadores. Nessas terras só tem gente de valor. Além de ser honesto, também são trabalhadores. Trabalhadores, trabalhadores. Além de ser honesto, também são trabalhadores. Trabalhadores, trabalhadores. Além de ser honesto, também são trabalhadores. Nem a pau, Juvenal, nem a pau. Tomar a terra ali, além de fio, é ilegal. Nem a pau, Juvenal, nem a pau. Tomar a terra ali, além de fio, é ilegal. Nem a pau, Juvenal, nem a pau. Tomar a terra ali, além de fio, é ilegal. Nem a pau, Juvenal, nem a pau. Tomar a terra ali, além de fio, é ilegal. Modo é necessário, ao trabalho agrário não agrega o seu valor. Sai o homem do campo para entrar o maquinário, deixando suas terras em que tanto cultivou. Cultivou, cultivou, deixando suas terras em que tanto cultivou. Cultivou, cultivou, deixando suas terras em que tanto cultivou. Simba! Nem a pau, Juvenal, nem a pau. Tomar a terra ali, além de fio, é ilegal. Nem a pau, Juvenal, nem a pau. Tomar a terra ali, além de fio, é ilegal. Nem a pau, Juvenal, nem a pau. Tomar a terra ali, além de fio, é ilegal. Nem a pau, Juvenal, nem a pau. Tomar a terra ali, além de fio, é ilegal. Simba! Thank you.
sofrendo problemas. Você ainda me liga, me trazendo mais problema ainda. Olha, eu vou te dar o prazo de 24 horas, certo? 24 horas para você depositar meu dinheiro no banco, certo? Eu não quero nem saber depositar esse dinheiro na minha conta, porque esse dinheiro eu devo ter para a construção da fábrica de motos, certo? Não quero nem saber. Nem um centavo e passe bem, tá? Doutor Juvenal, meu patrão, que conselho você traz? Deixa de frescura, Lucrécio. Tu sabe muito bem o que é que me traz aqui, Lucrécio. Olha, Lucrécio. Lucrécio, eu vim pegar as escrituras da terra que você me prometeu para a construção da fábrica de moto. Será, Lucrécio, que você já esqueceu que você só foi eleito por causa do meu dinheiro? Doutor, fala embaixo. Eu não esqueci não, mas fala embaixo que as paredes têm ouvido. Entendeu? Eu vou lhe pagar. Eu não esqueci não, falei aqui pra Maciel. Exato. Eu falei, Maciel, tá já a prioridade aqui de pagamento é pra você. Inclusive, eu tô até pensando em lhe pagar parcelado com juros, ó. Melhor ainda, com juros. Lucrécio? Peraí, Lucrécio. O que? Será que eu ouvi direito, Lucrécio? O que, Lucrécio? Lucrécio. Lucrécio Mendes, quando você foi da minha residência, você me procurar pedindo dinheiro emprestado pra sua campanha política, certo? Você me troca, você me daria aqueles terrenos exatamente para me construir minha fábrica de moto. E agora, depois que você se acha eleito, o prefeito de Fogo pagou, quer dizer que agora você vem com essa frescura. Frescura não, respeito o prefeito, rapaz. Quem é você, rapazinho? Eu sou assessor dele. Calma. Assessor. Depois que botaram esse nome de assessor, não insisto mais, patrão. Massa!
vai dar a metade. E o resto é ligado parcelado. Lucrécio, nem a pau, Lucrécio. Nem a pau, não aceito metade, nem aceito. Não aceito nem a pau. Pois olha, vamos falar de lenga-lenga. Deixa de lenga-lenga. Assine logo as escrituras dessas terras. Doutor, tudo bem. Você quer as terras, não quer? Exatamente. Foi eu sei que eu lhe pedi o dinheiro emprestado. A coisa de parar com as terras, eu não esqueci não. Eu sei que eu devo essa cadeira a você, doutor. Tá entendendo? Eu vou lhe dar as terras. Tu preparou, Marcelo? Tá, a pegação da terra? Tá preparado? Eu vou lhe dar. Agora tem um problema, viu? Eu vou lhe dizer logo. Nessas terras lá, mora um pessoal tranqueiro, doutor. Esse pessoal lá é como bicho, ele não tem a educação que Vossa Senhoria tem, não. Que tipo de gente são esses? Eles não foram formados nas melhores escolas desse país, não foi formado Vossa Senhoria, não, entendeu? É um pessoal mal educado, ignorante. Para você expulsar esse pessoal de lá, doutor, você vai chamar a atenção das autoridades. Eu tô preocupado com isso aí, tá entendendo? Mas eu mandei preparar, tá aqui, ó, a documentação da terra, tá pronta, entendeu? Eu não vou negar essa terra, não. Tá aqui, agora você vai ter que dar um jeito de expulsar esse pessoal de lá pra ele sair com o rabo entre as pernas. Olha, sem chamar a atenção do juiz e nem das autoridade nenhuma, delegado, de ninguém. Você tá entendendo? Porque isso aí pode gerar problema pra gente, doutor. Tô Clécio, se todo problema não se preocupe. Não se preocupe, porque com a justiça eu entendo. Você se garante de resolver? Quando se der algum problema, você resolve? Em relação a esse pessoalzinho, essa gentalhazinha que estão nessas terras lá, que diz que quer ser o dono do pedaço, olha, eu tenho gente que trabalha comigo, cabra macho, eu peço. Cabra macho! Mas que bom, cabra macho! Muito bem, se você se garante de resolver com a justiça. Aqueles pessoal, Lucas, tu já viu falar daqueles pessoal que velho assim, se coçando pra dar um apelo nesse tipo de gente. Encarrar. Tem um jeito dessa forma. Doutor, pois parabéns. As terras são suas. Eu só tava preocupado com isso. Se você se garante com a justiça. Não se preocupe, com a justiça eu me entendo. Se você se garante com a justiça. E se você tem gente pra expulsar esse pessoal de lá, então pronto, tá resolvido. Eu vou assinar. Eu vou assinar na hora. Agora sim, doutor, ó, deixa eu lhe falar, tem mais um problema também. Mas o Maciel ouviu falar que o delegado está investindo, entendeu? É cuidado com esse delegado, peraí, ele é como é que é? O delegado, você vê que... Investigando. Investigando, ele é concursado. Sabe como é esse pessoal concursado? Parece piada. Você se O delegado, me investigando. Me investigando, é que cara picareta você vê, né, doutor Ingenal? Cara, nem hora de rir, mas é daquele. Agora sim, deixa eu falar, tá aqui. As terras são suas, viu? Tudo bem. Pô, parabéns, sucesso, viu? Obrigado. A construção da sua fábrica de motos. Maciel, tu tá sabendo, né? Que esse cara é o maior empresário de fogo pagou, entendeu? E ele vai garantir, né? É empreendedor, vamos desse aí, tá entendendo? Eu que tenho minha dívida com ele agora, inclusive, eu tô sempre tem mais um dinheirinho lá pra me prestar, não? Olha, Clécio, eu quero só te dizer uma coisa, eu vou te deixar uma alerta. O próximo pleito tá vindo aí. E eu vou te dizer, o próximo pleito nessa prefeitura, se for pagou, vai ter um prefeito de nome, um prefeito de coragem, um prefeito de fibra. Você está me ameaçando, doutor Juvenal? Não, senhor. Eu não sou homem de ameaçar outro. Mas está parecendo uma ameaça. Mas me aguarde. Passe bem. Você também. Cadeira. Desce cadeira, cadê a cerveja nessa mesa agora que eu estou avexada? Anda, querido, bora. O que aconteceu? Passou direto aí. Eu tinha um básico. Tá gelado. Tomara que esteja gelado, senão eu derrubo na sua cabeça, tá bom? Absolutamente gelado. Onde é que tá morando agora? Bora, menino, se sirva. Eu tô com sede. Pois beba, meu bem, quero você bem forte, que daqui a pouquinho a gente tem que voltar. Essa pressa, mas agora que a gente chegou.
Ele tem que terminar o treinamento, a gente tem que terminar de examinar as motos. Foi o que aconteceu ali atrás, lixo, demorou? Era só o defeito de anatomia, mas só que já tá resolvido já. Alô? Ela? Alô, patrão? Tá onde, porra? Calma, tô trabalhando. Vem calma. Aqui, irmão. Tem um serviço pra ti, cara. Vem lá. Tá, tá. Tá bom. Tô indo. Tô indo. Tá. Vamos, criança. O patrão juvenal tá chamando. Vamos, vamos, vamos. Rápido. Caralho, os caras já vão embora. Vamos. É, e a conta? Aqui, ó. Tu lembra daquelas terras, Belado? Sim, patrão, lembro. Que o patrão prometeu lá, o prefeito prometeu pra nós construir a fábrica de moto? Sim, sim, claro. Você lembra, né? Aham. Ô, Jeremias! Aqui. Ô, Jeremias! Por favor, Jeremias, traz aquela minha pasta. Pois olha, Belado. A vida é assim. Altos e baixos. Mas quem tem dinheiro consegue o que quer. Ai, patrão, você me arrepia todinho. Bom, você vai vê-la que nós tanto corremos atrás. Ali? Segura, menino. As terras são nossas, Melado. Patrão, você é demais. Então você vê, quem tem dinheiro vale tudo. Olha, Melado, mas você vai ter uma missão. Adoro essas missões. Você vai ter ir lá nessas terras. Sim. E pôr o pessoalzinho que tem lá pra fora. Claro. Pegue dois dos seus homens aí. Não quer nem saber quem é. E chegue lá expulsa das terras. Porque as terras são nossas. Certo? Certo, patrão. Olha, Melado, vou te dizer uma coisa. Se for preciso, desce o pau, Melado! Ai, desce o pau, Melado! Patrão! Ai, fiquei com medo. Vá logo! Agora mesmo! Vá logo! Vou escolher os melhores! Meninos! Você está comigo! E? Ai, que delícia! Eu vou levar ele! Massa Bruta! Vá com ele! Já que ele escolheu, vá com ele! Me leva com você, meu lindo! Maravilhoso! Você também, meu lindo! Vamos, vamos!
Patrãozinho, só tem uma coisa. O que é, Bernardo? Você viu o que aconteceu comigo? Eu quase me esborracho. Você caiu, Bernardo? Eu não vou mais na garupa desses meninos. Mas, rapazinho, eu quero outro transporte. Não faço isso com o melado, não, porque o melado é meu braço direito. Não adianta, não adianta, patrãozinho. Eu quero outro transporte, tá? O melado é um cara valente. Ele é um cara guerreiro. Me ofende. Eu não vim aqui ainda entrar com ele pra não apanhar. Ele é valente. Isso eu conheço. Uau! Ô, Jeremias, faça favor, meu filho. Jeremias, diga. Vá fazer a fofa, buscar aquela bicicleta. Sim. E entregue para o meu lado. Sim. Patrãozinho. Ele merece. Não é aquela que eu adoro, aquela que eu fico namorando há bastante tempo. Mas tem uma coisa, melado. Ui. Você vai ter que resolver esse problema lá pra mim. Ah, patrãozinho, isso aí você considera problema resolvido. Hoje mesmo, aquela gentalha toda. Muito bem, muito bem. Vai ter evacuado suas terrinhas queridas e você vai poder fazer o que você quiser, tá, meu lindo? Estou torcendo pra construir minha fábrica de moto. Ai, que delícia. Pois é. Quando o patrãozinho começar a fabricar, o patrãozinho dá uma motinha pra mim, né? Ah, isso aí vai se conversar depois. Ah, claro. Eu já ganhei o que eu queria mesmo hoje. Tudo bem. Depois e a vingança será maligna no futuro. Relação à moto, gente, com o patrãozinho. Não se esqueça disso. Pode começa ficar comigo, tranquilo. É dívida. Pode ficar tranquilo. Ai, que delícia. Tá lindo. Olha aí, ó. Ui. Um presente esse daí, você já tinha ganhado na sua vida? Nunca, patrão. Só o senhor vai me dar um abraço. Pois é. Dá, solta. Vai lá e resolve o problema. Vamos, meus queridos. Vamos pegar aquela gentalha toda. Vamos lá, meninos. Vamos botar pra quebrar. Vamos descer o pau. Aí eu tenho que me acostumar. Pai, será que o melado vai conseguir expulsar aquela gentalha de nossas terras, pai? Lili, você não tem dúvida? Lili, olha, você tem que aprender comigo, que é o seguinte. O melado, a gente tem que ter confiança no melado, porque o melado, eu confio muito no melado. O melado é meu braço direito. Mas eu ouvi dizer que aquele pessoal luta muito capoeira, viu? O melado vai pegar uma coça. Olha, minha filha, mas a lei do melado foi o Massa Bruta. Você sabe muito bem que o Massa Bruta é lutador. E o Massa Bruta é um gigante, minha filha. Pai, mas o senhor não ouviu falar que homem grande só tem a tamanho e não faz é nada. Olha, mas também, além disso, o melado, minha filha, o melado é um cabra macho. Macho? O melado é viado, pai. O que, Lili? Vem vi a Deodó. É mesmo, Lili? Com certeza, só você que não percebeu. Minha filha, como é que você sabe tudo isso? Eu sou a melhor amiga dele, pai. Ele me conta todos os seus segredos. Eu não tava sabendo disso, filho. Cheguei. Diga. E vim especialmente pra lhe dar um recado. Se é por bem ou por mal. De quem? Do meu patrãozinho Juvenal, certo? Porque ele é o dono dessas terrinhas aqui agora, tá? E vocês estão ocupando. E ele quer construir uma linda fábrica de moto aqui, tá? E vocês estão atrapalhando. Então vocês vão ter que sair daqui ou por bem ou por mal, senão nós vamos descer o pau em vocês. Tá, tá maluco, cara? Essas terras da minha família há mais de 3 gerações. Cai fora daqui. Onde
chama todos. Olha, fala pro teu patrão lá que essas terras pra plantar e pra colher. E não pra só ficar bom. Cai fora! Malvado! Destruidão! Lili, mas é o seguinte, minha filha, não se preocupe. Ninguém vai se preocupar com isso, porque com certeza ele está chegando aí com boas notícias. Porque para mim, ele chegar lá, expulsar aquela gentalha das nossas terras, aí brevemente a gente já vai se preocupar com outra coisa. O que? A gente já vai trabalhar de como fazer a nossa fábrica de motos, certo? Então, não vamos se preocupar com isso aí. Filha, vamos seguir, Lili. Vamos mudar de assunto? Vamos, sai. Pai, o senhor se lembra daquele vestido que eu lhe pedi? Sim, lembro. Eu fui ontem em Teresina, eu vi um igual. Eu quero, pai. Minha filha, você é igual sua mãe, igualzinha sua mãe. Igualzinha sua mãe. Tudo que vinha queria comprar. Tudo que vinha queria comprar. Ô, pai, não fale da minha mãe assim. Eu não gosto de quem fala mal da minha mãe. Mas, minha filha, presta atenção. Eu não tô falando mal da sua mãe. Que Deus tenha ela. Pai. Tá chegando alguém, pai. E eu acho que é o Melado. Ô, filha, tá de boa notícia. Tomara que ele tenha expulsado aquele pessoal de lá. Certinho lá, Melado? Certinho que nada, patrão. Acabaram comigo, acabaram com meus homens. Me derrotaram, patrão. Melado, eu sabia que tu era incompetente. Eu podia não confiar em ti, Melado. Eu sou de sua confiança. Eu não acredito que você me disse. Melado, te levanta, por favor. Não fiz comigo, patrão. A culpa não foi minha. Me conta de quem foi essa culpa. Seu gigolô aí, esse monstro aí que diz que sabe lutar, que é um monstro. Que vergonha, essa puta. Que vergonha, essa puta. O cara é bom, rapaz. Confia que eu tenho você, rapaz. Só o cara é bom. Um desse tamanho. Meu amo, isso é tamanho melhor que não, você sabe. O cara você é falou que isso era um lutador, depois tem um covarde. O cara luta melhor do que eu, Olha, covarde. Pega esse banho de vagabundo teu aí e vai lá agora. Agora me volte com uma boa notícia, pelo amor de Deus, dizendo que escarrou esses pessoal de lá. Essas terras, você sabe que eu preciso delas. Vá! Sim, senhor. Vá! Ai, meu Deus, eu tô me dando um tapa, gente. Bora, cambada! Eu sabia, sai do meu filho. Eu sabia. Calma, eu não podia confiar no Melado. Eu sabia. Calma, pai. O que foi? Minha filha, você já pergunta o que foi, minha filha. Você não viu aí, não. Pai, mas o senhor sabe que o senhor tem problemas no coração. O senhor ficar nervoso assim, pai. É um absurdo a gente pagar o tanto que a gente paga pra esses funcionários aí. E quando acaba, a gente pede pra eles fazerem um mandado. E o que que acontece? Maior decepção. Calma, eu vou pegar um remédio pra você, tá? Fala. Patrão, se fosse eu tinha dado uma pisa neles, eu tinha acabado com eles. Tô, Jeremias. Eu tinha acabado com eles. É uma graça, Jeremias. Não fala o rir não, Jeremias. Ia dar uma pisa nele, uma pisa mesmo de resposta neles, viu? Oito homens aí, Jeremias, não deu conta dos... Na gentalha lá, você, Jeremias, pois eu garantia de acabar com eles, de dar uma grande pisa nele, uma cosca nele, que eles nunca iam esquecer mais na vida deles. Só se for na outra terra, Jeremias. Pois eu me garantia, com certeza, de dar uma grande pisa nele. Pois se eu souber, Jeremias, tinha botado você sozinho. Sozinho pra você ir lá. Toma, pai, tá aqui seu remédio. Calma, pai, você tá muito nervoso. Thank you.
Rapaz, eu sabia que não podia confiar no Melado. Foi uma grande decepção da minha vida. Pelo amor de Deus, eu não sabia. Jeremias! Que é isso? Eu só tava dando uma pegadinha na Lili, patrãozinho. Lili? Olha, Jeremias, você fica sabendo que Lili, pra você, ela é Lívia. Certo? Lili, vá lá pra seu quarto. Opa! Vá lá pra seu quarto, não tem conversa. Vá lá pra seu quarto, liga a televisão e fica assistindo lá. Jeremias, a gente vai ter uma conversa agora de homem pra homem. Mas ela me deu liberdade. Que liberdade? Cansado. Só luta com essas pragas que não... Só me faz raiva. Olha, seu idiota. Tá com as coisas aí. Tu vai sair daqui sem nenhum tostão. Certo? Faltou com respeito com minha filha. Já sabe. Pode ir. Pode te arrancar. Certo? Pode ser arrancado daqui. Eu vou embora pra bem longe daqui. Procurar minha família, meu pai. O que foi, Jeremias? Seu pai me deu um tapa, que acontece as coisas com ele. Tá? Ele vem se vingar em cima de mim. Não tem nada a ver com isso, não tem nada a ver. E você vai embora pra onde? Embora pra bem longe daqui, procurar minha família, meu pai, minha mãe, minha família. Você tá precisando de ajuda? Tô precisando sim de uma ajudinha. Ele vai cair bem, tá? Bom. Obrigado. Vai, tá? Com Deus, vê se tá. Me liga, viu? Tá, vou ligar pra você, tchau. Tinha da sem mundo. Sério? Sério. E aí, ficou com alguém? Não, quem não? Ah, sabe quem tava lá? Quem? Aquele gatinho lá do seu fundeiro? Aquele gatinho lá. E aí? Nem olhou pra mim. Passei assim também. E aí, que você pena. Me perguntou o quê? Ah, mulher, sabe, né? Matheus dando aula, ele tava muito cansado. Eu não vou só. Porque sem o Matheus, não tem graça. Você só sabe. Você sabe que eu já saio com ele, né? É, eu sei. Não, mas é assim mesmo. Porque eu namoro sério assim, né? E aí, você vai pra escola? Vou. Vou. Passa aqui pra te pegar. Tá bom, sim, então. Sobre aquele assunto lá. Você pensou? Sobre a viagem? Mulher, eu pensei, mas... Eu não tenho coragem de deixar o povo daqui. Não, né? Eu amo muito esse lugar. Não dá. Eu acho que é tão fraco. Não dá, tem um pessoal que eu gosto muito, tem o Matheus também. Eu não tenho coragem de deixar. Não, você não vai deixar assim, bicho. Se for por mim, se for por mim, eu morro aqui. É. Tá, então tá bom. Depois eu passo aqui pra te pegar, viu? Tá bom, então. Tchau, tá bom. Tchau. Laura, Laura, reúna todo mundo para a reunião. Seu João, Dona Maria, o Edivaldo. O que foi que aconteceu? Nós temos que fazer uma reunião imediatamente na minha casa. Agora há pouco andou três homens aqui dizendo que essas terras não eram nossas. Nós temos que esclarecer isso agora, imediatamente. Está, tá. Corra lá. Então, pessoal, o motivo dessa reunião é que há pouco andou três homens aqui amando de um tal Juvenal dizendo que essas terras não eram nossas. E nós sabemos que essas terras são nossas, nós temos que combater isso aí. Nada, mestre, a gente já tá aqui desde que nasceu, e eles vêm aqui e vão meter o cacete neles. Com certeza. Apesar da gente não ter documento da terra, mas já tá com muito tempo que a gente mora aqui, a gente já tem muito direito. Então vamos lutar, vamos partir pro que der e vier, para ajudar o Matheus. E é isso que eu quero de vocês, se precisar de a gente ir pra justiça, nós vamos. Vamos combater eles com força e garra. É isso mesmo, gente, não, nós não vamos deixar esse tal Juvenal tomar nossas terras. Com certeza. Essa terra sempre foi nossa. E nós vamos defender aqui com unhas e dentes. Eu quero o apoio de todo mundo, ok? Ok. É.
Avisei, queridinho, que eu voltava. Você certo? De novo por aqui? Claro. Então você não cansa de apanhar, não, é? Meu bem, eu tô cansadinho de apanhar. Por isso mesmo que eu resolvi. Vou resolver essa situação agora de uma vez por todas, tá? Como? Tirando vocês daqui no pau, porque nós avisamos que vocês tinham que sair por bem. Agora vocês vão sair na porrada. É do jeito que vocês quiserem. Eu trouxe um presentinho pra você. Quem? Esse menino. Calma, calma. Olha pras crianças e as mulheres lá. Deixa que eu resolvo essa parada. Aí eu quero ver agora uma ataca muito linda em você, meu bem. Pra descontar o que você fez no meu rostinho. Pegue ele, meu bem. Tem uma ataca nesse cabelo safado. Apanhar de novo, mas eu não vou acreditar, porque é o tanto de homem desse vendo aí, eu não me, não, ó, não acredito, não vai passar pela cabeça, mas porque cada qual quer ser maior que eu vou. O cara é muito bom, seu Juvenal. John, você falou que era lutador, além de você, John, foi o Massa Bruta, foi esse horror, o piqueiro de homem, o Bel, o Cleito, o Edson. O nosso contrato aqui é só testar a moto, tem nada de briga não. Tem nada a ver com briga não. Olha, não tem nada a ver com briga pois não. Pois a partir desse momento, é só testar a moto. A partir desse momento não levanta o dedo pra mim, então tudo mentira. Acabou. E você pensa que você é o quê? Eu sou o Dr. Juvenal Poderoso. Pois nós vamos resolver ainda. Pois pode procurar o seu direito. Quer saber? Tu fica nessa merda aí pra tu, ó. O que será de mim, patrão? O que você vai fazer comigo também? Vai me demitir? Olha, Bernardo, eu vou te dar mais uma chance pra ti, mas por favor, não me decepcione mais, por favor, tá? Você, rapazinho, você prometeu pra mim, ia lá, expulsar os caras, nada. Não fez o possível. Então você também tá fora. Pode sair daqui, meu terreiro. Então... Deixa aí, eu tenho que apanhar. Patrãozinho, não acredito que vai ser, eu vou ter que juntar isso tudo. Olha, Melado. Melado, olha, é o seguinte. Sim, patrãozinho. Eu te dei uma chance. Para de choro, Melado. Eu não gosto de ver um momento chorando, não. Visível, meu bem. Olha, Melado, é o seguinte. Tu vai ter que me ajudar a arrumar uma solução pra gente expulsar... Patrãozinho. Aquela raça ruim das minhas terras. Eu fiz o que eu pude. O que minhas forças deram, o que meus homens puderam. Patrãozinho, eu tenho uma ideia. Que ideia é, Melado? Fogo se combate com fogo, tá? O que quer dizer com isso, Melado? Meu bem, Matheus, é
mestre em artes marciais. Contrate alguém que seja mercenário e mestre em artes marciais. Melado. Lembrei agora. Aí, patrãozinho, bota pra quebrar agora. Eu tenho um velho lutador de capoeira. Com certeza. Vou ligar pra ele. Alô? É o Pantera? Alô? É. Ô, Pantera. Diga, doutor Júlio. Tem um serviço sim pra você. Tem dinheiro na jogada? Oh. Lógico, rapaz. Você já viu botar alguém pra trabalhar pra não receber o dinheiro, rapaz? Independentemente que se faça serviço ou não. Pois tá ok, tu tá aguardando. Ah, é. Tô dentro. Certo. Tô indo pra tá. Ir. Tá. Patrãozinho, faz uma coisinha. Pode me dar outro óculos? Quebraram meu óculosinho. Isso aí pra depois. Tô com minha cabeça cheia de problemas. Eu não queria estressar, meu patrãozinho. Vai te procurar tratar desses teus olhos. Meu creme tá pouco, vou precisar de outro. Nominada por alto junto pai, você é tão linda, bela e maravilhosa, homenageada por capital da manga. Lembramos que também temos culturas, temos escolas pra nos ensinar. Nenhuma feira que se ria ali do sábado, onde encontramos tudo para se comprar. Só não encontramos bainha para foice. Meu amor, você acha que esse tal Juvenal tá convencido que essas terras não são dele? Parece que sim. Espero que ele não venha mais aqui. Capanga dele não voltou mais. Olha, se eles voltar, vai comer pau novamente. É, mas se bem que ele falou que o prefeito assinou o documento. Amor, se isso for verdade, eu não sei o que pode acontecer. Olha, com o prefeito ou não, essas terras são nossas e nós não vamos deixar eles tomar. É isso aí. Bora, Laurinha, pro colégio. Vamos. Já vai? Já vamos. Tchau. Tchau. Te cuida, tá? Tá, tchau. Vou esperar você mais tarde. Salve. Tá pensando em quê? Tô pensando aqui num golpe novo. Estou sabendo qual é o golpe que você tá pensando. Vamos treinar que é melhor, vai. Vamos lá. Yeah.
para Matheus, se ele quiser ver a namoradinha dele, que ele me encontre lá no cemitério. Pega lá o tabaco lá. Olha a forma aí. Hoje nós vamos aprender a bater palma de terreiro. Né? Pra cá. Dois ali, três lá. Olha, a palma de terreiro é batida aqui, ó. Palma seguida. Ó. Olha a palma de terreiro. Conte tudo direitinho, o que foi que aconteceu? O negão tá lutando com ele, pegou a Laura, sequestrou a Laura. Então eu vou já lá. Vai, Matheus, por favor, salva a Laura, Matheus. Vou já imediatamente, olha. Não quero que ninguém me acompanhe, deixa que eu resolva essa parada sozinho. Ai, meu Deus do céu. Ei, pessoal, vamos lá, mamoré. Vamos ficar aqui de mão da banana, caralho. Vamos lá, vamos todo mundo, vamos. Bolinha fogo pagou, passo do meu Piauí. Quando a bichinha canta, começamos a ouvir. Bolinha fogo pagou, passo do meu Piauí. Quando a bichinha canta, começamos a ouvir. Ela é pedrezinha, mas ninguém pode olhar. E ela mora no tarde, ninguém pode pegar. O pobre gavião nesse dia se falhou. Negão, foi que houve, rapaz? Para a turma do Juvenal. Rapaz, pois eu vou resolver esse negócio agora. Tu fica aí. Senhor, não, deixa que eu vou só, rapaz. Não, vou. Ah, então monta aí. Vamos lá, resolver essa parada agora. Quietinha, por favor, fique quietinho, que agora você é minha, tá? Nem adianta espernear. Meu patrãozinho vai fazer de você um troféu dele. Cadê a Laura, seu covarde? Negão, calma aí. Calma, deixa que eu resolvo. Rapazinho, você tá muito estressado, rapaz. Aonde foi que você prendeu ela? Você tá perguntando pra sua namoradinha? É. Sua namoradinha tá naquele carro. Pô, então solte ela imediatamente. Que isso, rapaz, vou soltar sua namoradinha, mas com a condição. Qual é a condição? Ó, você vai ter que aceitar o desafio. Lutar com o Pantera. Se você vencer... Eu desisto todas aquelas terras e também liberto sua namoradinha. Mas caso contrário, Matheus... Caso contrário o quê? Sua namoradinha, ó... Tá doido, maluco? Agora é com a gente, bonitão. Só se for agora.
Laura ali no carro ali que eu tô tomando de conta aqui do covarde do Juvenal. Sai daqui! Me solta! Me solta, seu desgraçado! Ah, seu filho da mãe, me solta! Ah! Sai daqui! Sai daqui! Seu desgraçado! Matheus, cadê o Matheus? Me solta! Me solta, seu miserável! Ô Ramos, senta aí, Ramos. Começa aqui um pouco. Mas diz uma coisa sobre aquela investigação que eu pedi pra tu fazer e como é que tá o andamento. Tá muito bem. É, o que que você tem apurado aí? Já tenho andado em quatro cantos da cidade aí, feito as anotações aí, os levantamentos. Já tenho prova suficiente pra poder deixar aí bastante tempo atrás das grades. Tu acha que se a gente pega ele agora, a justiça não solta mais não? A gente consegue manter o homem atrás da grade? Com certeza. Eu tô confiando em teu trabalho, cara. Tá entendendo? Tá aqui. Solta, infeliz da peste! Peraí, só um minuto. Alô? Oi? É da polícia? Sim, delegacia. Pode falar. O senhor Juvenal contratou os capangas, então... Peraí, calma, minha senhora, calma. Explica direitinho. O senhor Juvenal contratou os capangas que estão matando o Matheus. Eles estão batendo o Matheus. O que é esse negócio aí? Tá. Eles estão no cemitério de Fogo Pagode. Sei, são onde é? Tô indo pra aí agora. Certo. Tá, apareceu uma missão, meu amigo. Urgente agora, viu? Vamos preparar a viatura e vamos ter que sair pra fazer a missão. Coisa séria. Agora, vamos lá. Vamos também comigo aqui, mano. Ai, meu Deus. Estou aqui pra lá. Olha, é o seguinte, eu vou me explicar, tá preso, no meu carro, eu vou no meu carro. Tem o direito de ficar em silêncio. Eu vou no meu carro. A gente tem carro pra isso, viu? Mas você fica sabendo uma coisa, delegado, que eu sou Juvenal e vocês vão ouvir muito falar no meu nome. Eu sei muito bem quem é o senhor, viu? A gente conversa lá na delegacia. Não, Bora, deixa eu ver, quer comigo, meu lado. Ô, patrãozinho.
Desapropriação irregular de terra, rapaz. Com tentativa de homicídio e sequestro, doutor. Mas o que eu quero saber na realidade é o que, é que o prefeito tem a ver com essa história toda. O senhor vai dizer aqui pra mim. Fala. Delegado, eu vou responder sua pergunta com outra pergunta, delegado. Delegado, o que é que Papai Noel tem a ver com o Natal? Papai Noel tem a ver com o Natal, doutor. Sim, senhor, foi o que o senhor ouviu. Tem muito. Tem muito. Tem muito, doutor Juvenal. Tudo bem, já entendi. Então não me pergunte logo. Ok. Doutor? Opa! Os homens estão no xadrez. Prenderam lá? Tá ok, o Araújo está com eles. Rapaz, vamos, o que acontece é o seguinte. Acabei de saber de uma coisa aqui. Eu só estava esperando a confirmação. Doutor Lucrécio, o prefeito, também está envolvido nessa sujeirada toda aí. E hoje, nossa rede tá pra peixe grande. Vamos buscar o homem lá. Vamos buscar. Vai chamar o Araújo lá que eu vou pegar a viatura e a gente vai buscar ele. E o senhor também vai pra grade agora, viu? Agora. Capitalistas industriais poluem a atmosfera, destrói a camada de ozônio com suas indústrias químicas. A maioria deles só pensam em dinheiro e poder. E os pobres ingênuos carregam em suas costas uma marca de sofrimento, preconceito e discriminação. Mesmo assim, curvam-se diante deles, pedindo emprego para sobreviver. E quem sofre com tudo isso somos nós,
a humanidade, a fauna, a biodiversidade. Vamos todos unir nossas forças e juntos procurar um jeito, uma solução. E se for possível, pelo menos tentar parar de destruir o nosso planeta, a nossa casa, enquanto houver tempo. A terra chora, a terra treme e faz um apelo: parem de me torturar, eu já não aguento mais de tanta dor. Como será a nação? Edmilson, a gente vai ter uma conversa agora de homem para homem. Mas ela me deu liberdade. Que liberdade? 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 Cansado, cara. Só luta com essas pragas que não... Só me faz raiva. Abraça, você tem troca. Não, não, não. Abraçou já. Senão eu vou sair da cena. Vai, vai. Já passou já, já passou. Vai, cansado, vai de... Tô cansado de lutar com essas pragas que só me faz raiva. Ah, mas estão falando, para aí, só um instante. Peraí, minha querida, eu tô dizendo que eu vou pra lá. Pra lá, pra lá, pra lá. Ou então eu já fico louvando, pra saber eu passar aqui. Peraí, vai. Não, tá bom. Ponto pra adular ele, viu? É, vai ter que ajeitar ele. Mas eu vou adular o lado de trás. Basílio, sai do meio, Basílio. Sai do meio, tá dando sombra. Pega esse sapato dele na cara dele, viu? Fica isso comigo, vai! Pega o homem. Vai lá, garoto! Você é só palhaçado, você eu também sei fazer. Vai! Vai! Volta, volta, volta. Volta, volta. Parou. O capacete tá pro outro, né? Ele joga pra mim e eu pego. Certo. Ei, pode juntar um pouco mais, porque ele tá pegando a tela todo mundo não. Volta, beleza, volta, volta. Tá ótimo. Falando 1, 2, 3 e já! Avisei, queridinho, que eu voltava. Vocês de novo por aqui? Tá filmando, Cosme? Quietinho. Peraí, só um instante, só um instante. De novo. Meu Deus do céu, eu tô pra matar a filha. 1, 2, 3 e já. Quietinha, meu benzinho. Agora você é minha e do meu patrãozinho. Você fique bem quietinha, tá? Oi. Ei, já desataram ela já? Sou eu. Rapaz, ligeiro demais. Rapaz, ligeiro, tem que ser ligeiro não. Tá desatado. Não, pode ir. Eu digo assim porque ainda nem chegaram e já tá desatado. Eita, que meu cachorro vai ser alto que eu já apanhei, já fui queimado pelo sol, fui ralado pelo mosquito, fui ralado pela grama e picado pelo mosquito. Tá tarde. Vai, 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 de novo, vai. De novo. Volta lá de novo. Tá pegando só eles, né? Tá pegando os meninos lá parados não, né? Tá não, parado. Não, isso ali eu corto. Aí a gente pode mostrar os pés. Beleza. Não, mas eu pego só daqui. Só daqui pra cima, eu pego ele. Pode vir, Zezinho. Muito truculento, não. Faz de novo, mesmo. Não, não precisa, não vou filmar seus pés, não. É. Você deitou lá, né? Não precisa deitar, não. Só pega ele. Um não entregou pro outro. Pode vir. Vai, Zezinho, vai, Zezinho. Só faz um movimento, pega. É pra levar logo. Ei, gente, vocês têm que ficar ansiosos. Não, tranquilo não, vocês. Vai, pode arrochar, pode arrochar. Bora, pra cá. Bora. Aquele cara tá. O que tá vendo, Basílio? Basílio, o que é isso? Calma! Bora, bora, bora. Bora. Ai, que negócio é isso? Até logo. Na cabeça, filho. Bota na cabeça. Filho. Basílio. Sai daí, Basílio.
Ah, oh, meu Deus, o que foi que me mordeu aqui, cara? Rico, o que foi que mordeu ainda agora aqui? Ali, vazio. Eu sabia que não podia confiar em ti, seu incompetente! Parou. Fica aí, Renato. Bem mesmo, de coca mesmo. Vazio, deixa a coisa logo pra poder pegar. Não, pô, ele não tá com o olho roxo. Certo, não, mas eu sei. Não, é voz. Tá com o olho roxo já. Eu tenho, vou fazer de novo. Não, é porque na hora da pancada, tu falou na mesma hora que nem rimungou direito. Eu não vi o Melani entrando, não. Vocês viram o cabo da moto. Pode vir. Olha bem, Jeremias. Calma, patrão. Calma. Você tá nervoso. Calma, rapaz. Eu sabia tá nervoso que demais. Calma, rapaz. Tu tá muito nervoso. Calma. Eu sabia que não podia confiar no Melado. Calma. Eu sabia. Minha filha, você não pergunta o que foi. Você não viu aí você a decepção tá que eu passei pelo Melado. Com essa gentalha toda aí. Você tá muito nervoso. Me decepcionaram. Calma. Pai, mas o senhor sabe que o senhor não pode ficar nervoso desse jeito. O senhor tem problema do coração, mas não pai. Tem como a pessoa não ficar nervosa. Acalma, não tem como a gente não se estressar com esse pessoal. Calma, eu vou já pegar rapaz, seu remédio, calma. Tá? Vai lá. Tá nervoso demais, rapaz. Calma. Um absurdo. Se acalme, rapaz. Um absurdo. A gente tá paga um absurdo. Esses... rapaz. Ave Maria. Esses... Picareta. Calma, rapaz, ave marecente, calma. Não, peraí. Ele tá falando para. Demais. Ele tá fazendo muita calma, muito demais, calma. Morreu, tá. Vamos fazer de novo. Só calma, patrãozinho, calma. Aí tu senta aí. Tá, beleza, ele já sabe. Só entrada aqui. Quando tu dizer assim, calma, eu vou falar a minha vez, aí tu senta. Você não vai pegar ela no remédio não, viu? Que ela vai pegar o remédio em cima mesmo. Tu demora um pouquinho, tem todo esse remédio, rapaz. Patrãozinho, mas ela me deu liberdade. Não era quando ela ia pro quarto que tinha que falar. Ah, meu Deus do céu, tava bom, continua. Vocês ficam com medo de arramar o Basílio. Deixa o Basílio. Olha pra mim. Vira as costas, deixa pra lá. Vai. Ô, uma boa, patrãozinho, mas ela deu liberdade, vai. Vai pro seu quarto e assiste televisão. Diz. Diz pra ela ficar assistindo televisão no quarto, vai. Já foi. Continua. Diz. Chega aqui. Não precisa ela estar tá mais em cima, não. Ela saiu? Não. Eu tenho que falar só liberdade. Não, liberdade não. Fala assim, vai lá assistir televisão lá no seu quarto. Só isso, diz. Eu digo eu. Ele. Não, tu não. Tu depois disse que tu vai falar que ela deu liberdade. Deixa ele falar. Vai. Faz expressão pra ela. Vai. O rumo dela, expressão pro rumo dela. Dá uma cena aí. Eu tô de costas. Vai. Não, Jeremi. Tu não é pra ela, não. Quem olha é ele que vai fazer... Manda ele pro quarto, vai. Não sei, não. Lili! Vá para seu quarto! Bora! Parou! Vai assistir televisão! Tá lá, vai assistir televisão! Ele é um cara, rapaz! Ele tá brigando com ela, mas tu tá nervoso! Vai assistir televisão! Vai assistir televisão! Só isso, vai assistir televisão! Porque eu não vi o menino olhando pra olhar pra parede! Deixa eu fazer aí! Vai, calma! Não quer fazer com ela de novo, não! Vá pro seu quarto, vai assistir televisão! Só isso! Vai com ela, vou poder pegar o rio! Você não ficou massa, vai! Leva direto agora! Só o espanto, né? Só o espanto, né? Vai, diz só. Ah, foi gravada aqui. Jeremias, o que é isso? Peraí, só um instante. Ai. Jeremias! O que é isso, Jeremias? Eu tava só dando uma pegadinha na Lili, patrãozinho. Lili, Jeremias, pra você, ela é Lígia. Olha, Lili, vai lá pra seu quarto. Opa! Vai lá pra seu quarto, não converse, liga a televisão, vai assistir seu desenho. Caminho. Agora, Jeremias, mas ela nós vamos ter uma conversa de homem para homem. Certo? Certo. Olha, Jeremias, você tem que me respeitar. Respeitar a minha filha. Sim. Tá. Não, olha, ela me deu liberdade, era depois dessa discussão aí. Aí tu dava o tapa, filho. Não, rapaz, é agora que deu. Deixa ele fazer hoje que nós tivemos conversa de outro pra um, mas deixa ele fazer de outro dele, não presta fazer. Mas aí não fala nunca, só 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 tem, não fala nunca, só... Pô. Deixa ela me tudo dando teu tapa, filho, ó. Querida, eu tô dizendo que eu vou pra lá. Ou então eu já fico louvando, precisa que eu vou passar aqui. Peraí, vai. Não, tá ele ponto pra é. Tá do lado aí, viu? Cadê o Tom? É, pode ir lá. Não sei se eu vou me irritar, não. Tu
bota a cara dentro da sua sala. Ai, eu tô com medo. Pronto, isso. Ai, pega ele. Passado, por trás. Vou pular frente. Na hora que... Espera aí só um pouquinho. Olha aí, só os telas. Você vai passar. E nós vamos defender aqui com unhas e dentes. Eu quero o apoio de todo mundo, ok? Ok. Ah, adoro. E o Miro quer pegar minha banana? Como é que é a história aí, pelo amor de Deus? Você quer comer um pouquinho de minha banana? Não. Ele vai pro meio que não. Basílio, que foi, Basílio? Ah, caiu, foi o papocô aqui. O Basílio ficou nervoso porque ficou comendo a banana. Calma, homem. Olha, você filho, tá comendo banana, filho? Não. Eu sou o doutor Juvenal. Não vem me chamar de filho. Se você tá errando, se confundindo com o Juvenal, não tô. Ah, meu amigo. Filho é irmão dele. Meu pai plantou muito esse tipo de coisa aqui, banana, né? Você tem ideia. Estudei. Perdeu a cena do carro capotando, Tati? Isso é foda. Hoje eu sou empresário. Não foi ver a cena do carro. Ele é coisa. Eu sou chique e gostaria que você me tratasse como tal, tá? Claro. Não me chame de cachorra. É meu... Quando eu vim de Teresina, passando na minha fazenda, comi carne de 100 vacas, ruí 300 almendras, completando com 3 bodes que deixei de encomenda. Achando que era pouco, comi carne de 10 porcos, depois de roer os ossos, bebi água de 6 porcos. E quem ficou com arvoroso, por causa dessa merenda, vai se assustar agora na hora do meu almoço. Olha o almoço aí. Parou demais, menino, vocês são maravilhosos. Arrasaram, meu coração está partidíssimo, mas nós não somos de ferro. Agora vamos relaxar e tomar uma cervejinha. Eu estou precisando, vocês. Vamos lá, vamos eu lá, estou precisando. Vamos lá, vamos lá. Peraí, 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 só um instantinho, só um instantinho. Peraí, faz de novo, vem aqui na posição que estamos. Pode ficar, parceiro. Pode falar, pode falar. Sim. Vai, continuando, um, dois, três e. Bom, crianças, vocês foram demais, arrasaram, meu coração ficou a mil, palpitando. Mas nós não somos de ferro, vamos relaxar, tomar uma cervejinha, que nós precisamos, e eu preciso transar. Vamos! É nóis! Vamos lá, vai! Da minha conta, certo? Eu vou pra cidade resolver problema. Você me liga me trazendo mais problema, rapaz. Olha, eu não quero nem saber. Eu não quero nem saber. Dentro de 24 horas eu quero meu dinheiro depositado. Porque esse dinheiro é o dinheiro que eu vou comprar as peças pra construção da fábrica de memórias. Não quero nem saber, ó. Não quero nem saber. Menos nenhum centavo. E acabou e passe bem, tá? Oh. O quê? Rapaz, eu tô na cidade resolvendo um problema. Você ainda me traz mais problema ainda, rapaz. Que é isso? Olha, eu vou só te dizer bem aqui. Eu só vou dar 24 horas pra você depositar meu dinheiro, certo? Na minha conta, menos nem um centavo. Porque esse dinheiro aí é o que eu tenho pra comprar as peças da construção de imóveis. Não quero nem saber. Ó, não quero nem saber. Passe bem, tá? Dá um espacinho pra poder o nome do Daniel responder. Juliel, tu tem que se demorar, eu vou tentar responder. Vamos lá.